Algumas casas irregulares no bairro São Cristóvão foram demolidas em uma operação da Prefeitura Municipal de Mariana. Alguns vizinhos presenciaram a ação que teve problemas. Um dos moradores da casa demolida teve uma convulsão e foi encaminhado para o Hospital Monsenhor Horta. Ele passou fome, ficou pedindo comida para os quarto, pediu comida por para, para fazer o barraco dele e dá 10 minutos, ele gastou 3 dias para poder fazer o barraco dele e de 2 segundos Vem, vem, tudo. E é jogar no chão ali. Só que chegar e jogar negócio no chão ali, mesmo no mesmo, espelho, não chega, não pergunta se tem alguém no barraco, se tem alguém menino, não tem negócio, chegando e jogando no chão. Aí joga no chão, não traz documento, não traz nada. Jaqueline mora ao lado de uma das casas demolidas e reclama da maneira como foi realizada a operação. A gente não. Fica assim a mercê, né? Porque constrói, gasta, né? Sem poder. Às vezes doação dos outros mesmo. Né? O pessoal trabalha para construir, chega aí, Eles chegam aí com dois minutos e roupa tudo. A polícia militar informou que apenas foi acompanhar o departamento de posturas da prefeitura, sem ter conhecimento de algum mandato judicial. Durante a operação, o morador Bruno de Souza foi detido por desacato aos policiais. E nós fomos fazer um barraco ali porque nós estávamos morando de aluguel. Agora nós vamos passar fome? Eles não vão pagar aluguel para nós não, tem um fio para cuidar. O que eles alegaram para prender o seu marido? Tudo. Ele, preso, eles levaram ele continuado. preso à toa, só porque ele falou que ia continuar fazendo.